A Santa Casa de Ouro Fino realizou um cadastramento de doadores de sangue, uma vez que, devido à pandemia, os bancos de sangue da região estavam com estoque abaixo do necessário. O número de interessados surpreendeu Otávio Miranda, provedor da Santa Casa de Ouro Fino. O resultado da campanha está sendo fantástico, muito positivo. Nós tivemos, assim, um número surpreendente de pessoas interessadas em contribuir com a doação de sangue. Foram cadastradas 100 pessoas, têm os horários específicos de doação para evitar aglomeração, respeitar as medidas de proteção sanitária agora nesse tempo de pandemia, né? Mas já temos sinalizado aí a possibilidade de uma segunda coleta aqui em Ouro Fino, o que facilita muito, né, o acesso das pessoas e a recomposição dos estoques do banco de sangue. Nos deixa muito felizes também saber que a generosidade tem condições de salvar vidas, né? Nós queremos aqui agradecer a Prefeitura Municipal pela parceria com a concessão da infraestrutura, do apoio necessário para que tudo corra bem nessa coleta. A coleta de sangue das pessoas cadastradas será feita na próxima segunda-feira, dia 26 de outubro.